é esfriou, velho. Nossa senhora. Sai daí, maluco! Faixa do meio querendo ser atropelado, viado, velho. Bicho louco, meu irmão. Danúbio! Tanto faz. Tanto faz, velho. Ai. Papá pipo buru papá. Lá vem Danúbio fazer arte. Lá. Oh, meu Deus do céu, é doido, hein? Faz a curva. Empolgado.
Caraca, bicho, deu uma esfriada, velho. Com um sol desse, deu uma esfriada braba, velho. Acho que tá uns 18 graus, velho. Porra!
Eita, bicho, pensa que eu sou besta. Eita, que os bicos injetou e já foi pro saco, velho. Tudo fumaçando. O problema é que tá ventando, velho. Tá ventozinho chato, frio pra caramba, velho. Porra, a gente tá já já o verão, bicho. E essa porra desse frio do cacete não vai embora, velho. Beleza essa, meu irmão, aí, essa velocidade toda aí pra nada. Porra, demorou, não, vocês não demoraram, velho. Porra. Aí, né? Thank you.
Até o próximo vídeo. A gente encontrou aí com Júnior. Com Júnior e com o GG. Valeu, galera, pelo passeio. Mesmo.